Uh, depois do comercial? Depois do comercial, exato. Para, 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 para. 0x0, bora ver se o Pistol, o Bartinho vai comer o meio, vai ser levado pelo Hitman, o Lato. 4x4 agora, com apenas 17 segundos de round, já teve troca de tiros. Ah, a equipe da Justify, a vez por dia, direção é ao Xuxa, Bartinho consegue levar dois. Belíssimo trabalho do Bartinho de P2000. Equipem a P2000 e respeitem ela. Sirix. Tem alguém joga de P2000 aí no chat? Eu. Tu joga de P2000? Não, tu nem joga CS, porra. Jogo de P2000, pô. A minha é uma. Porra, jogo, porra, jogo. porra, não vou lembrar agora. Como eu comentei, o Sirix é o jogador que tem o melhor rating deles nos últimos três meses, mas acho que a chance dele converter esse 1x4 seria baixíssima. Ele teria que encontrar o Bartim primeiro, finalizar o Taco também. Bela bala. É, que bola. 1x3 agora. Cai o jogador que tinha pouco HP pra gente. Ele vai ser deletado pelo do mal. 1 um a 0 Godsent convertendo... Fala galera, vocês conhecem a 1 se não, vou explicar para vocês. Essa é uma casa de jogos que está atualmente há mais de 15 anos no mercado. E sem dúvidas, a plataforma mais confiável para você contar com sua sorte jogando o seu time preferido. É isso mesmo. Para você que acha que é apenas futebol aqui no site, não é não, rapaziada? Você está enganado. O site contém todos os jogos de esportes. É isso mesmo. Até CSGO. Então, além de você torcer para o seu time favorito, você também pode jogar a sua sorte nele em um local 100% confiável, rapaziada. Olha que legal, a 1 tem milhares de métodos de depósito e pagamento. Você pode conferir nessa aba aqui do site deles, fechou? Que vai facilitar demais a sua vida. E além de tudo isso, o site dá as porcentagens e estatísticas de todos os jogos para te ajudar. É isso mesmo. E como vocês podem ver, rapaziada, até a nossa grande MBR é o parceiro oficial deles. Então, se você curtiu, rapaziada, eu creio que sim, tem uma boa notícia para você. Na descrição, eu deixei um link e o cupom aqui do canal para você ganhar um bônus Top. É isso mesmo. Basta se cadastrar no site utilizando o link e usar o cupom para você ganhar 100% de bônus em cima do seu valor depositado. É isso mesmo. E rapaziada, vou recomendar dois jogos para vocês que vão acontecer nos próximos dias aí, que vai ser pela PLG Mation, o Challenge, dele rapaziada. Vai ser imperial. Contra a Team Spirit às 3h30. E, e também, rapaziada, vai ter MBR contra a Outsiders. É isso mesmo, às 4h45. Então recomendo esses dois jogos para vocês jogarem aqui na one Porque o que está rolando de campeonato não é brincadeira. Então, tamo junto, bora pro vídeo. Dudu, Mal, segurando o Bombicide junto com o Lato. É a dupla do Mato. Dudu leva o primeiro, vai ser deletado pelo Slope. Lato em cima do muro, consegue pegar mais um. Belíssimo flash do Henrique. E vem pro pique o Cyrix. Garante uma kill. 3x2. Tem um pouquinho de espaço pra plantar. O tempo é super escasso. Então a equipe da GodSend, se conseguir pelo menos tirar o plant, já vai ficar bom demais. O Sirix não, não, plantou, plantou, não plantou e é 3 a 0. Se perdeu um pouco o Sirix ali, foi abrindo o CT e quando voltou já não tinha mais tempo. Ele conseguiu guardar, né? Então as equipes, ah, o resto da equipe fez pelo menos punk, é, né? Pra acompanhar, ajudar, tentar ajudar ele a abrir espaço. Caiu o Feltin, ele caiu o slope no meio pras mãos do Bartim. só ele foi ter treidado e... e opa! Oh. Caiu o dá Caiu o bomb da a, a, gente já tá no 3x2. O Henrique não consegue cobrar o Hitman, fica com 30 de HP, corre pro bomb site. Beleza. A gente tá na desvantagem no número de jogadores? Não, tá tudo igual. Porém, bomba no chão e a gente sabe onde dois, os dois estão: é Exatamente. um na areia e um dois. no bombe. A gente vai isolar o do bomb, Juquinha. Isolou a areia, vai pegar o do bomb e defusada, provavelmente. A gente viu ele passando? Hum, a dele é bom. hein? Gostei do nick dele, just too easy. A gente não viu ele passando, né, Ju? A gente não, não tem ideia que ele tá aqui. Ele vai tirar o defuso com tranquilidade ainda. E o Henrique não tem defuso. Vai ter que correr pra bom, pegar o defuso e taco. Nossa senhora, <laughs> eu vi. Eu vi ele conseguindo esse round, hein, cara. Boa tentativa, pelo menos, do jogador americano. Bem, só que é o nosso eu quarto ponto, vou... Juca. É esquisito. E aí, Ayrton, boa noite, meu irmão. Como é que você tá? Vamos com tudo. O Henrique varou, tá? O Henrique varou o Just choose. Opa! Tomamos uma kill na arma, uma kill na banana. Lato, em cima do muro, super agressivo. O Cyrix vai vir pro pique, vai vir pro pique, vai ser deletado. Latinho, valoriza. Não. Adulto. Agressiva. E o Just easy vai botar a cara achando que o jogador tinha recuado pro bombe, só que o lado tá confiante demais na mira. Leva três jogadores e a cai. Hitman. Não vai, não vai abrir no lato assim nunca, né? 1x2. Um Deletado pelo jacaré, 5x0, Godsent. Que começo, cara. O Taquinho vai agressivar no meio de novo. Beleza. Segura o spray. Leva dois jogadores. A flash do Taco é muito boa, cara. Cai todo mundo, velho. Cai Meu todo Deus mundo. Deus a equipe Deus da Sente. Vai até você. Entrega o que você quer. Feltner, ou JS, né? E o slope hum. batendo na banana. Os jogadores TR estão achando que viraram os CTs pra Ada. Não virou absolutamente ninguém. Ninguém. O Henrique é muito. É Henrique boa, vai cortar a rotação. Ele. E agora é isso. Lato vai ser deletado. Do mal, consegue levar dois jogadores. Belíssimo trabalho do observador. Só sobrou o Cyrix agora, um x 3 o, o pacificador observador. Consegue levar o do mal e vai plantar a bomba. 1x2. Um Cyrix, já WP, ele tem condições, viu, Juquinha, de converter esse clutch? Tem, total, cara, total. Vamos ver como é que o Taco e o Henrique vão trabalhar, já que eles estão super separados e não tem nenhuma AK ou M4 ou MP9 pro Henrique recuperar. Vai ser no tiro. O Cyrix pica, tenta tirar um x 1 contra o Jacaré e o Jacaré finaliza ele. Talvez então, ficou bom. Eu vi uma vez o cara dar o um pezinho e ficar mais dois ali embaixo dando a tripla, cara. Pode crer, então, já vi também. É impossível também. tu esperar, né? Coisa é linda que o Taco faz, finaliza os dois jogadores do meio. Cara, é o Taquinho jogou muito bem, né? Foi HE, Molotov, Smoke, agora outra mole do Lato. Joga muito bem, cara, a equipe da GOC por enquanto nessa defesa. O Lato finaliza o é. Sloop, Mas no final não teve jeito, a PEN. 10 sequência. Foi sequência? Os 10? Foi, pô, tá. Aí ficou. Virou 12 a 3 aí a PEN ganhou o Pistol. Foi pra 14 a 3. A gente fez os 13, ficou 14 a 3 e eles fecharam. 15 a 16. Caralho, foi 10 e sequência, mano? Nossa, não lembrava não, velho. Ufa! Apenas muito fácil pra ele. Just use. Dava 3 jogadores ali no meio, fica com 1 um de HP. 1x2 um pro jogador americano. Vamos ver pra onde ele decide ir com essa WP. Se fizesse 5, tinha ganho. Se ganhasse o Pistol, muito C né? Infelizmente o Si não veio pra gente. E tem mérito da Penta, meus meninos jogaram muito bem de CT. A gente vacilou, eu acho que a gente jogou abaixo, mas... Mérita da que puniu tipo, nossos erros, né? E aí, Nova? Boa noite, irmão. Seja bem-vindo ao canal do VLG, a gente Boa tamo noite, junto. Nova. Boa noite, Gusta, também, cara. A gente Nossa. chegou elogiando. Beleza, 10x0 então. Errou alguns tiros, mas não preocupar muito. Os jogadores estão passando pra lá e pra cá, pulando do mal. Vai lá e fala assim, ó, oh, do... o oh, Henrique, é assim, ó, se liga. Leva três, o Henrique finaliza o quarto e pega o quinto. Porque que ontem no jogo mal, contra a né? pente fez 12 de TR, né, Joaquim? Então... Exato. Parece Exato. que os dois lados são quentes. O oh, que o Taco fez no meio, cara? Ele caía, ele abria pro meio, caia, rato dava uma bala. Ou espalmava e acertava o spray inteiro no jogador passando, cara. Foi bizarro. Gaizinha perfeita para tirar o do mal da posição, a Molotov também tira o Lato. Ainda bem que veio o bug do CT e o Lato conseguiu se reposicionar. Cyrix. Foi espontado ali no PTT, o Hitman bota a cara. Acaba caindo. A C4 tá ali um com o Sloop. Taco vai receber um flash para picar e é levado. 2x2. O flash foi bom, só que o Hitman mesmo saiu, conseguiu pegar o Taco. Planta a bomba. Levado o primeiro jogador. 2x1 agora, Juquinha. Vamos ver como é que jogam os meninos. É, eles estão invertidos já, né, Dan? Geralmente o Henrique fica cravado de Alp esperando o jogador errar na tripla ou no BTT e alguém avança de, de assalto. Agora o Henrique tá abrindo. É isso. Então a gente vai jogar no máximo 7 MD3. Eu não consigo confirmar que uhum. são 7 porque às vezes algum time dá desbande ou sei lá. Acontece alguma coisa fora do nosso controle. É, tipo, não dá pra saber, tipo, a, a Unjustified se ela perder 5, não sei se ela vai já os últimos dois, nada. Né? Exato. Exemplo. Tem isso, é. Taco. Nossa Opa. senhora, deletado pelo Sloop. E a Unjustified divide, divide. demorou, mas chegou, Juquinha. Vou jogar pressão nos caras pra voltar, né? <risos> <risos> Primeiro pontinho da Unjustified. Essa Rude é o campeão. A entrada uhum. vai ser bomb site da. Bartim vai spottar o Sloop tentando comer a Smoke, consegue derrubar a bomba, beleza. O primeiro jogador a abrir era o C4. Cometeu um erro ali, um Justify e vai ser cobrado por isso, cara. A gente não vai deixar os caras cometerem erro e saírem bem disso. Bartim dentro do bomb, consegue levar o Hitman. O Cyrex fica sozinho. É o jogador que tá performando melhor por parte da equipe TR. Apesar de tá tomando um 12 a 1 ele tá positivo. Ih, Ih. Será que a gente tá assistindo o próximo auxílio, Kim? A gente não sabe? Será, moleque? 3 x 1 Não, Os tá em tá algum lugar. Não... 3 x 1 12... É, o Overpass já tinha onde terre. O jacaré mesmo, né? morde às vezes, hein, moleque? Cara? E aí, quando o jacaré morde, fica... fica esquisito. Belíssimo HS de Eagle. É o último round do Ralf, Kim. A gente vai em busca do 14x1. Tá bom? Tá ótimo. Tá ótimo, né? Todo mundo jogando muito bem, cara. esse lado. Moleque, hoje é o dia do Lato, pô. Hoje é o dia do Lato. Toda vez que ele espumou o Smoke, deu certo. Não, lógico que não, tá doido? Aff, eu tô muito muitos Crotax. Vai ser cancelado. Just Weezer, vai ser deletado pelo Taco. Pegou o jogador de costas e não conseguiu finalizar. E aí a gente cobra. O Bomb da A já está dominado, a bomba já está no chão a favor não, da gente. Fuzzy, não tem lá do CT, tá? Hitman, finaliza o Taco. 4x4 agora. Vem venho pro retake, Justified, como o Juca comentou, é importante. Notar que não tem defusa equipe CT. Quanto mais tempo a gente segurar eles, melhor. Lato, jogando na areia. Cai o Hitman. Henrique consegue levar o primeiro. Vai ficar o segundo que tá ali no NIP. Finalizado, 15 a 1 Só perdemos um play. É, Luiz. Luiz. Que Boa noite. Você da vira, da vira. Boa. O IDK voltou, né, cara? Vi que o IDK voltou. Ele tá com uma line muito parecida que ele jogava em 2017, cara. IDK TRK Malu. Era IDK TRK Maluco beat. E tinha mais um, cara, antes do Bartinho ainda. Não vou lembrar. Entramos no mob da B. Tem um jogador vindo pela banana. A gente tem que tomar cuidado com ele. O Lato aqui vai grudar no um plant. Pode ser finalizado pelo Hitman. O Hitman vai chegar um segundinho depois do Lato levantar. E o Bartim com a SG já consegue pegar ele. 4x2, tudo Era o... tranquilo pra gente fechar o jogo. Juquinha. Barto fechada aqui é 16 1 Era o Kaique. O Bartim, o Bartim entrou depois, Orna. Era o Kaique. Né? Já no Brasil ainda eles foram o Kaique pra fora. Depois entrou o Bartim. E aí, Lucas, como é que você tá, irmão? Foi 2x1 pra eles, eles venceram o último mapa por 16x3. 13. A gente conseguiu enfiar um comeback legal, foram 10 pontos de sequência, mas não teve jeito. Taco vai plantar a bomba, cai a equipe da God Sent, pelo menos o Dubal que tinha plantado, a C4, na verdade era ele que tava plantando, não o Taco, o Taco tava tá matando todo mundo. 3x2, um jogador já foi explotado no cimento. Mesmo assim, ele consegue pegar uma kill. Toma HS varado agora de Glock. Fica no 1x1 contra o Bartinho e o Taco, quitando um crossfire. O Bartinho cai, mas o Taco chega, garante a 3 Belíssima flash do Henrique. O Just Easy conseguiu virar a tempo, só que o Taco foi mais ligeiro. Logicamente, a troca de HS ali é favorável para o cara que tá de AK. E ele se beneficia disso para derrubar o Just Easy. O Hitman também vai cair para as mãos do Lato, de costas. O Peltzner vai finalizar o jacaré. 3x4 agora. A gente. Caralho. Bugou o Rude, né? O Bartim tá na base, não tá no, na rua, né? Caralho, é real, é. sim. Tá vindo pela base. Tá vindo pela Beleza, base. A gente considera aquele set no mapa ali da rua. 4x2 agora. O Sloop e o Sirex tá? podem guardar as suas armas. A gente vai ter o 4x0 confirmado pra gente. Então, mais um começo muito bom o nosso. E agora de TR. Cara, começar de TRB é muito forte ainda, né, porque uh, o CT entra naquele loop que a gente sempre fala, né? É um round armado, um round de compra até 2K, um round armado, uma compra até 2K. O Bartinho descobriu o segredo do clone o Counter Strike. Ele é um um saudade de bush, irmão. Hoje segunda-feira é maluco. Insano. Não ah, faz quem sentido. Não faz trabalho de quinta e sexta não se planejou pra vida, pô. Continue desempregado. Brincadeira, cara, pelo amor de Deus. Brincadeira, para Se pelo aparecer Deus, a oportunidade, abrace ela. E aí, Doda? Tô aqui, pô. Pode me ver aqui todos os dias. Muito raro não ter transmissão. Pelo que a gente tá vendo aqui, tem transmissão do Major, depois tem. Vai na conhecer o challenge para depois do Major é marcado já. Então até o final de junho a gente tem transmissão aqui, né, Dó? Graças é a Deus. É isso. 3x2 agora, ignorem o 7 no radar aí no, na rua. Cai o lato e cai a bomba, Em 2x2, a Justified muito próximo de garantir seu primeiro ponto. Vamos ver como é que o Taco vai jogar, já que ele... Tá vindo com a AK pelo fundo. A gente ainda tem o um Jacaré de WP mas logicamente que a pressão de ser o playmaker, né? De fazer a jogada nesse round uhum. é do Taco. C4 continua no chão. A equipe de cara, e não desbugou faz o não ficou Bart... marcando ela. Não desbugou o Bartinho ali. Muito problema de Rude, né, cara? Uh, essa temporada. Taco. Que é Vai a cabeça do Slup. Tá, o Feltner finaliza ele. O Henrique pelo menos tem espaço agora pra pegar a bomba. E decidiu o que ele quer fazer, Vai plantar a bomba, a bomba tá ótima pra ele defender de AWP pela rua, Juquinha. O único problema seria isso. Feltner, vindo pela ligação. Que muito barulho, né? O Henrique ouvir, O Henrique vai Henrique Henrique Bom, boa noite, sejam bem-vindos ao canal do Guardi 5x0 pra gente, jogando de terra e overpass. Falta apenas 11 pontos pra gente fechar em 2x0. Lato, que consegue levar um, é tradado. Vem a trade, da trade. 3x3 agora. Situação no Bomb Site da não é das mais fáceis. O Sloop tá muito bem posicionado. Tem o um peito nas costas, o um do mal treina. 2x1 agora, a posição do Hitman é nas costas. Vai derrubar a bomba. Não tirou, não tirou o plant. Não tinha pixel de cabeça pra ele. O Henrique erra o time e o Hitman ai. garante o Clutch 1x2. Um Defusa a bomba. A ponto para a sua Unjustified, Juquinha. Pior... pior time da pior, pior região. É. Não, é o pior time, né? É, que só passaram dois, né? Classificou, né? Passaram <laughs> em segundo. É. Mas, pô, o pior time não classificaria, né? É. Pô. É o time médio da pior região, pô. pode ser? Pode ser, vai. Então, acho que ele mesmo jogando com a IHC lá, eles, eles perdem. É. E aí, Jonatas, como é que eu você sei. tá, aí, irmão? Falta de respeito. 6x1. Confirmado. O Pertner vai levar o taco. E não conseguiu cobrar mais um, beleza, e o Bartinho derrubou ele, então até 2 tá ótimo, Lembro. né, perderam uma... Lato, Sei. consegue pegar o sloop, sobrou o Joshuizy Atrás do central, pega o Lato de costas, finaliza ele, demorou um pouquinho, mas conectou demorou. o extremo. não tava na rua, o Bartinho pega ele, cobra ele Se movimentando, não tem jeito, cara, aparecendo a mira do Bartim, a chance de você sair vivo é baixíssima 7x1 Juca God 8 agora, né, dá pra cravar, né, bem que tinha falado mesmo, spoiler <laughs> Foi sem querer, pô. Pior que eu nem Completamente sem querer. O Bartim pega mais uma kill no round, chega a 14 quarta dele já em apenas 8. 9 rounds. Ele já chegou em 14 kills. Gasta suas granadas pro Taco poder chegar, né? Só pra não correr o risco dele ser levado pelo Hitman, e o Hitman deve usar direto. Só que o Hitman vai tentar dar clear na rua. O Taco tá na base. Vale. Ou seja. É já vai guardar, já 87 é do esporte e 8x1 a, a favor da God Saint. E tem outro Half-By pro time da Justified. Ah, onde é, é que vai ser o. Uns... Concorda? Vamos tá ótimo. Não, pô, 11 não, pô. Impossível, pô. Da noite, viu? a voz da noite. Acho que você tá vendo a da manhã de ontem, sei lá, alguma coisa assim. 9x1. Lato. Consegue pegar o Sirix, escapou do tiro ainda do e Finaliza mais um. Belo trabalho do Lato. Double entry para ele. Deixa a situação em 3x3. Temos um jogador vindo nas costas que é o Just easy E os outros dois estão aqui na base. Lato, vai para cima. Agressiva demais. Ele sabe que subir na caixa não é nada a favor. Não é nada ótimo para ele. Então ele valoriza. Fica em cima do central. Do mal. É o jogador tá marcando as costas. Vamos ver como é que é o time deles. Martim. Vai finalizar o sloop assim que ele erra o no-scope. E o mal e o Bartim pega as outras duas os 10 a 1. Um. Opa. Ufa, meu Deus do céu. Tá. Olha lá. O irmão mais velho defendendo o Henrique. Ficou com apenas 3 de HP o Jacaré, porém continua vivo e com a WP nas mãos. O, Slope, vai o, o Henrique velho. não falou agora um obrigado minha joia pro lá, hein? Com certeza, com certeza. Obrigado minha joia. E é isso, 11 a um. o Onze é o mesmo campeonato que eu, que, que eu, que eu, que nós da GodSaint, que é a PEN, que tinha é T1, que a é MBR jogou no último. Onze a um. Opa! Esse time da semana passada tirou o um mapa da PEN, inclusive, viu? Tá. O vai ouvir tudo, já avisou seus companheiros, já desceu todo mundo. Sloop, inclusive, agressiva fora da janela. Vai encontrar jogadores. O Pixel é fortíssimo para o americano. Só sobrou o Taquinho, bora Taquinho. Um clutch seu na Overpass já me trouxe muita alegria seis anos atrás. Só que dessa vez não teve jeito. Segundo ponto da. da... Porra, just... agora não, Agora eu vou me sentir a obrigação e pedir desculpa por mim. E pelo Dan sentadinho na garagem. <laughs> a imagem do Dan sentado na garagem, o Dead olhando, com as paradas, dando risada. Obrigado demais, Camis. Obrigado demais pelo apoio. Faltando 30 segundos, a equipe da Godsense vai entrar pra A de novo. Estamos desvantagem. É um 3x5. O Lato pega o primeiro, o Henrique leva o segundo. Ficou bom agora. 3x3. O Justin Luiz Ele pega o do mal. Falta apenas 20. Cadê a C4? Latinho tá na rua e vai cair. Derruba a bomba. Jacaré. O um foi espotado. O segundo também. Toma. Ai meu Deus do céu, não voltou a tempo a mira. E detalhe, olha o quão longe a gente chegou sem fazer barulho, cara. Vai ser jogada de contato pra A e vai dar super certo. Sloop, muito mal posicionado verdade, aqui no cara. carro, foi spotado, não consegue pegar ninguém, é o Lato finalizando ele mais uma vez. Cara, quantas entres o Lato conseguiu nesse bombisight da A, velho? Cara, essa jogada de contato né, é muito forte, moleque. Henrique. Vai pegar o Sirix rotacionando. Tá Só sobrou o Just Easy, 12 a 3. Vamos aproveitar oh, esse pausezinho aí pra dar uma olhada nos produtos da GodSend que serão lançados em breve no nosso site, né, Juquinha? Bora exatamente. O Taco fez smoke HE. Dropou uma P250 pro Bartinho ou impressão minha? Não, o Bartinho tá ali com o KP2000, né? Deletado. Fala que a gente tomou. Caio Henrique na A e Caio Bartim na B. A equipe da GodSent vai ter que se reposicionar. O Taco tá muito bem no site no fundo. para garantir uma kill, fazer uma ganha no bomb ainda, só que a bomba já tá indo pro chão, Juquinha. 3x2. Estamos em desvantagem, vamos para esse retake, né? Com toda certeza. Vai, com certeza, com certeza. O Taco vai jogar isso aqui. Muito dinheiro, muito. ou oh, Muito dinheiro, muitos pontos na frente ainda. Não tem nem por que não jogar. Exato. Taquinho, vindo pelo fundo. Vai smocar a você bomba, é um bobo, só pra fazer uma graça. Tem um cara ali spamando. Vai tomar facada o taco, hein? Será que ele viu o pé do cara? Tá, valorizou, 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 valorizou! Quarto ponto da Just Fight, Juquinha. Tá bom, agora é o nosso? Não, força. Cara, eu topo forçar, velho. O que você acha? Ruim o um Force nessa overpass? Não, acho que não. Pela, pela distância dos pontos, eu acho que não, velho. O que vocês fariam, galera do chat? Vocês forçariam? 12 a ele 7 Eles umas que, pô, pra ele levar dois é muito difícil, né, cara? É, mas, pô, é o Henrique, né, pô? Eu acho que ele quer surpreender, ó lá. Ó lá. Pegou Eu o cara e vai tô... voltar vivo, pô. <laughs> Vamos Foi ver agora é se ele é tudo isso mesmo. Erra o tiro do jogador. Vai ter que recuar em direção a parte de Deu baixo um da ligação. Adulto, Deu um clear adulto ali atrás. Deu. Opa! Ah, não! Ah, cego, pô! Completamente cego, cara. Olha a posição vamos em, do lado, busca, né? em busca de mais 4 pontos A do Lato é forte Vai ser checado pelo Ritmo Apesar de ter acertado a HS Como eu comentei já no primeiro half O TR vai ser, sempre ter a vantagem de cara nesse tipo de, tipo de troca 2x2, Bombsite Dominado pelo Justified Vem plantar a C4 O Taco tá querendo sair do banco sem fazer barulho Ele conseguiu Vai pegar o jogador de lado Finaliza o primeiro Isso, o segundo de lado 4x3 Mas deu Nossa tudo senhora. certo 13x7, senhores <laughs> Já dá para dizer que agora você te foi um vídeo por é, deixar a just vai fazer 7. Vamos ver, calma, o jogo não acabou. Henrique abre a contagem pegando um jogador na liga de novo e o do segura o cara que estava tentando avançar o cimento. Eu vi uma para pro pique no sapão. O Bartim não fica cego o suficiente e ele consegue levar o ritmo. Do mal aumenta a nossa vantagem para quatro jogadores. E agora o Justi easy fica sozinho com a sua safari mesh a la Katowice 2014. Ele vai ser finalizado pelo Bartin. Rounds para fechar, oito chances para fechar. Vamos ver onde o explodir em direção ao o site da B. Bartinho vai botar cartas de miss pra ele. É baú. Leva o um segundo. Não, o Hitman consegue a trade. Como é que a gente vai se defender agora, Juquinha? Só tem um taco no site da B. O, o Henrique tá chegando pela liga agora, só que ele tá de AWP. Leva um. Já levou um. Taquinho, vai ser rushado por três. Muito forte. pegar o Justify um né? na brecha da Smoke. Vai tentar spamar o jogador plantando. Conseguiu finalizar o Cyrix. Só sobrou o Hitman. E a gente fecha a partida em 2 0. 16 a 7 no segundo mapa, Juca. Tá, aqui terminou 21 10 o mapa, moleque? Vamos de Motolink, moleque? É isso, vamos lá dar uma olhada como é com que estão time. os meninos na nossa casa. Belíssimo jogo.